Meu nome é Luna, tenho 14 anos e essa sou eu. Linda, perfeita, Maravilhosa. Achei nada demais. Luna, quero falar com você em particular. Não é pra você falar com o Luan, senão você vai ser expulsa do grupo. Eu não te fiz nada, menina. E a estou avisando. Voltamos. O que vocês estavam falando? É que... Nada não. Luna quer oba. Sim. Esse Luan LLM. 447 deu 7.282.810 de Robux para Lunina 35. Vai lá se trocar. Ok.